Olá, navegantes da web, aqui é o Ruiz, e é a quinta vez que eu tô tentando fazer esse vídeo, viu? Toda hora é um probleminha que eu tenho que resolver. Vamos ver se dessa vez sai, né? Como eu falei no meu post lá, eu vou fazer uma série, fazer vários vídeos, ensinando Linux para quem só usa o Windows, entendeu? Não conhece quase nada de Linux, ou nunca usou Linux, nunca nem ouviu falar de Linux, tá? Então é um vídeo para pessoas que querem conhecer o Linux e que nunca usaram, né? Para começar, eu quero que vocês pesquisem no Google este site aqui, ó, DistroWatch, tá? Pesquisem no Google e cliquem no link deste site aqui, distrowatch.com. Vai abrir este site aqui. O porquê que eu quero mostrar esse site? Tá vendo aqui do lado, ó? MX Linux, Manjaro, Mint, Elementary, Ubuntu, Debian, Fedora. E tudo isso aqui é Linux. O Linux, ele não é um sistema só. Só um sistema só chamado Linux, não. O Linux, ele é composto de vários sistemas diferentes baseados no Linux, entendeu? Então temos vários, temos inúmeros sistemas Linux, entendeu? Tudo isso aqui é sistema Linux. Tem um sistema Linux para pessoas com mais conhecimento, tem sistema Linux mais fácil de usar, tem sistema mais leve, tem sistema mais pesado, tem sistema para quem joga, tem sistema para quem edita vídeo, tem sistema para todo mundo, entendeu? E aqui, ó, por exemplo, Ubuntu, Debian, Fedora, são todos sistemas. E nós chamamos esses sistemas Linux de distribuições, tá? Então, Ubuntu é uma distribuição, Debian é uma distribuição, Fedora uma distribuição, qual outra aqui? Lubuntu, que é o que eu estou usando e eu vou ensinar para vocês agora, é uma distribuição também, tudo distribuição, tá certo? E este site, ele, além de mostrar essas distribuições, ele mostra detalhes de cada uma. Entendeu? As novas versões e tudo mais, tá? É um site muito útil. Então agora vamos para o Lubuntu, que é um sistema Linux baseado no Ubuntu, muito parecido com o Windows, assim, para quem está saindo do Linux e indo para o Windows, quem está saindo do Windows e indo para o Linux, né? É um sistema parecido. Ó, você clica aqui, ele abre menuzinho, iniciar, né? Tem a barra aqui embaixo, com relógio, então é bem parecido, né? Pesquisem no Google, Lubuntu, tá vendo? E entrem no site oficial dele. No site oficial, aqui de cara já mostra as opções de download, certo? Aí temos aqui Intel x86 e AMD 64. Tá? Eu quero que vocês anotem essas duas versões aqui, são duas versões do Lubuntu, tá? Memorizem, por quê? Porque dependendo do seu computador, você vai baixar uma versão ou outra versão, e eu vou explicar isso. Agora estamos no Windows 7, certo? E eu vou mostrar para vocês aquelas duas opções, ó, né? 64-bit, AMD 64. E o Intel x86. O que, que é isso? Vocês vão clicar no menu iniciar, painel de controle, sistema e segurança, sistema, para ver as informações do seu sistema, certo? O meu sistema, ele é 32 bits, certo? Mas o meu processador, ele aguenta 64, ó, AMD Athlon 64. O meu processador é 64 bits, tá bom? O sistema que eu instalei aqui é 32. Então, o que significa isso? Se o seu processador, você abrir isso aqui, o seu processador for 64 bits, tá? Então você pode baixar esta versão aqui, ó, 64 bit AMD 64. Agora, se o seu processador for 32 bits, então você não pode baixar a versão 64, você tem que baixar esta versão aqui, Intel x86, entenderam? Eu vou repetir. Se o seu processador for 64 bits,
tá? Se ele tiver 64 aqui, vocês podem baixar a versão AMD64. Se não, se ele for 32 bits, vocês têm que baixar a versão Intel X86, tá bom? No meu caso aqui, ele é um AMD64, tá? Mas vamos supor que tem um nome aqui que você não consiga descobrir se ele é 64 ou 32 bits aqui pelo processador. Então vocês vejam o tipo de sistema, ó. Sistema operacional de 32 bits. Se tiver 32 bits aqui, então para não arriscar, baixem a versão X, não está nem ela. Agora, se tiver aqui sistema operacional de 64 bits e está funcionando, então seu processador é 64 bits. Então vocês podem baixar a versão 64. Entenderam? Eu vou baixar a versão 32 porque eu instalei o Windows 32 e eu vou instalar o Linux 32 também. Tá bom? Como que baixa? Só clicar nesse botãozinho aqui. Tá certo? Clicou nesse botãozinho, ele vai baixar para você um arquivo, que é o arquivo, que é a cópia do Linux Lubuntu. Vamos entrar aqui em Downloads. Ele vai baixar este arquivo aqui, ó. Lubuntu 18.10-desktop, que é a versão para computador comum, -i386, que é aquela versão de 32 bits que eu falei. Tá? Ele vai baixar este arquivo aqui, que é uma cópia do DVD de instalação do Linux. Do Linux Lubuntu. É uma cópia do DVD de instalação. Esta cópia, ela é um arquivo ISO. ISO, ISO, tá? É um arquivo ISO. A cópia do DVD de instalação, a cópia do DVD é um arquivo ISO, tá? Então, a gente agora tem o sistema, a cópia do DVD de instalação do sistema Linux Lubuntu, certo? O que a gente faz com isso? A gente agora tem que gravar no DVD. A gente vai gravar esta cópia de DVD em um DVD físico, que a gente vai usar depois, no próximo vídeo, para instalar o Linux Lubuntu no computador sem tirar o Windows. A gente vai deixar o Windows e o Linux. A pessoa vai poder escolher se ela quer usar o Windows ou se ela quer usar o Linux. Não vai precisar tirar o Windows para instalar o Linux. Tá? Para fazer isso, você precisa baixar um programa. Você primeiro precisa ter um leitor e gravador de DVD, obviamente, tá? E depois baixar um programa de gravação de DVDs. Aqui eu tenho quatro recomendações aqui, gratuitas, tá? São programas gratuitos. Eu testei vários e eu gostei desses aqui: Burnware Free, IMG Burn, InfraRecorder e CD Burner XP. Este último aqui não vai funcionar no meu Windows virtual, tá? Ele dá erro. Os outros três até que funciona. Dá para mostrar como que vamos fazer para gravar, tá? E a partir do conhecimento desses três, vocês conseguem gravar em qualquer outro. Vamos lá. Já tem o arquivo baixado. Vamos abrir o Burnware Free, dando dois cliques aqui. Abre esta tela. Temos aqui dados, multimídia, imagens de disco e utilitários. A gente quer gravar uma imagem de disco, uma cópia de disco, tá? Que é a imagem ISO. Então a gente vai gravar ISO. Pode clicar aqui. Ele abre esta janela, certo? Aqui embaixo, se não tiver DVD, tiver CD ou outra coisa, vocês colocam DVD 4.7, tá? Aqui em cima, do lado desses botãozinhos aqui, tem esse número, certo? 4x, pode estar 8x, 12x. Coloquem sempre o menor valor que tiver aqui dentro, tá? Sempre o menor valor, que é a menor velocidade. Esse botão aqui é a velocidade. Vocês, para gravar sistema Linux, usem sempre a menor velocidade possível, tá? Aqui em opções, vocês deixam marcado esta opção de usar a velocidade mais baixa, como eu acabei de falar. Finalizar disco, para ele fechar a seção do disco, porque tem que fazer isso, tá? Para não dar erro.
Este tardisco, após completado, isso aqui é opcional, verificar é opcional, tá? Proteção buffer and run, você deixa, é bom deixar marcado, e essa calibração também. Deixa desse jeito que está aqui e clique OK. E aqui, aqui no meio, aqui, ó, local de, da imagem de disco, que tem esse arquivo ISO aqui, a gente vai clicar em procurar. Vamos na pasta downloads. E clica aqui, ó, Lubuntu, que é aquela imagem, aquele arquivo que a gente baixou do Lubuntu, certo? E clique em abrir, ou dá dois cliques lá, tanto faz. Aí ele aqui, ó, ele coloca o seu arquivo aqui, reconhece aqui, só clicar em gravar, e ele vai começar a gravar o seu DVD. Eu não vou clicar aqui porque assim, eu não quero gastar a mídia, certo? Mas é só clicar aqui, ele vai começar o processo de gravação, tá? Vamos para o próximo programa. O IMG Burn. O IMG Burn, ele vai abrir duas janelinhas aqui, tá vendo? Essa janelinha é a janelinha de informação, deixa ela aberta, é bom. E aqui tem as opções, tá vendo? Vamos clicar nessa primeira aqui, ó, que tem esse desenho desse papel com CD e um CD sendo gravado aqui, ó. Write Image File to Disk. Image, tá vendo? Imagem, cópia. Clica aqui. Aqui, ó, Source, Origem, Please Select a File, é aqui que a gente vai pôr a nossa imagem, a nossa, o nosso arquivo ISO lá do Ubuntu. Clica nesse botãozinho aqui da pastinha com a lupa e depois clica no seu arquivo que você baixou, o arquivo ISO do Ubuntu, e clica em Abrir. Ele reconhece aqui, ó, a imagem, tudo certinho, certo? Aqui, o Write Speed, pode estar max, pode estar outra coisa aqui, certo? Coloque sempre a menor possível, no caso aqui está 1x, né? Sempre a menor possível. E clique em gravar, e ele vai começar a gravação do seu DVD do Ubuntu. E agora a última opção, que é o Infra Recorder, que é o outro programa. Dá dois cliques nele, vai abrir este aqui, clique em Write Image, Image, cópia, certo? É o que a gente quer fazer, gravar a imagem de disco. Escolhe a imagem que a gente acabou de baixar, do Ubuntu. Clique em abrir. Veja que aqui a velocidade está no máximo. Não é para deixar no máximo, é para deixar sempre a menor possível. O método, aqui não apareceu, mas é sempre at 11, tá? Session at 11, quer dizer, é para fechar o disco, para não deixar sessão aberta, para gravar. Aquele disco que você grava uma vez, aí você pode gravar mais coisas e vai adicionando coisas nele, entendeu? Este, não é este que é para fazer aquele que você grava só uma vez e não consegue gravar mais nada, tá? É este que a gente quer, tá bom? Session at 11, tá? Aqui não está aparecendo, não sei porquê, deveria aparecer as opções aqui, né? Bom, mas é isso, tá? Aí aqui está, aqui vocês colocam Session at 11, né? Gravar uma vez só. Aí aqui, ejetar disco. Isso aqui é opcional. Esse aqui vocês deixam marcado. Insuficiência de buffer, né? Proteger, deixa. Preencher faixas, deixa. E finalizar, deixa, tá? Finalizar disco. Aí aqui, certo. Aqui tá bom. Tudo certinho aqui. Clique em OK, tá? E ele vai começar a gravar o seu DVD do Ubuntu também. Certo? E esses são os três programas. Como eu falei, este último aqui, ele não vai funcionar direito no meu Windows virtual, tá? Ele não vai funcionar muito bem não, ó. Viu? Infelizmente, eu não vou poder mostrar como que é o funcionamento dele. Mas é basicamente a mesma coisa. Vocês vão clicar aqui, ó, File. E aqui tá, ó, Burn Disk from ISO File, tá vendo? ISO. ISO, imagem, image, ISO. É essa opção que vocês vão escolher, tá? Fechar ele. Então é isso. No próximo vídeo eu vou ensinar como pegar este DVD que a gente acabou de fazer e instalar o Linux no computador, deixando o Windows, sem tirar o Windows, tá? Para você poder usar o Windows, usar o Linux, assim fica mais fácil para você aprender, né? Porque não força, ah, vou ter que ficar usando só o Linux. Não, você usa o Windows e quando você quiser usar o Linux, é só você escolher a opção de Linux lá e usar, tá certo?
você não fica sem o seu Windows. Deixa o joinha, deixa o like aí, compartilhe o vídeo para aquela pessoa que você também quer que use Linux, né? Que também saiba, conheça o Linux. E também dê uma olhada no meu livro que eu acabei de fazer, que é o Código Baquara. Ele é um livro de ficção científica, tá? É só pesquisar Código Baquara na internet e vocês acham. Ele está no Clube do Livro, está na Amazon. E já tem um outro livro menor dele, que é a mesma história com um outro ponto de vista. E ele é bem menor, bem mais compacto, esse outro livro que eu estou fazendo, tá? Daqui a pouco ele aparece aí. Então é isso, dá uma força aí para esse livro, dá uma força para o canal e até o próximo vídeo aí. Falou!